Fala galera, sossegado? Olha só, a aula já vai começar. Não se esqueça de baixar o material aqui no nosso link. Não deixe de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação para outras aulas que você pode acompanhar com a gente aqui. Beleza? Tamo junto! Salve minha gente, tudo bem? Então vamos para a segunda parte de análise combinatória, turma. E, mas eu, é necessário que a gente lembre um pouquinho da aula passada, tá? Lembra que na aula passada a gente trouxe para você um mecanismo usado na análise combinatória para contagem chamado princípio fundamental da contagem, que se subdivide em dois, o princípio multiplicativo e o princípio multiplicativo, ou seja, eu multiplico quando aparece a palavra e, né? Quer dizer, eu vou fazer uma tarefa, realizar uma tarefa, eu tenho um número de maneiras de fazer isso e tenho que usar um desse, dessas maneiras e um outro conjunto de possibilidades e um outro conjunto de possibilidades e eu tenho que necessariamente passar por todas as etapas. Ou seja, quando o que vai ligar, conectar as possibilidades é a palavra E, a gente vai multiplicar. E aí nós temos o princípio aditivo, ou seja, soma quando, ao invés da palavra E, o que vai ligar exatamente essas possibilidades vai ser a palavra O, tá? Muito bem, o que vai entrar hoje nessa segunda parte da análise combinatória? Algumas fórmulas que eu posso chamar de tipos de contagem. Então, vai existir alguns tipos de contagem associado a fórmulas que vai acabar deixando mais simples esse processo de contagem, vai auxiliar nesse processo de contagem. Então, o primeiro tipo de contagem que a gente vai estudar é exatamente o arranjo. Então, o que é o arranjo? É um caso de contagem, é uma situação que a gente identifica essa situação pelo arranjo. Tá? Muito bem, o arranjo você pode utilizar quando você identificar que no tipo de contagem se trata de um arranjo, você poderá utilizar uma fórmula que a gente escreve assim: ó, arranjo de N elementos tomados P a P. É assim que a gente lê. Arranjo de n elementos tomados P a P. Isso é igual a n fatorial dividido por N menos P fatorial. Importante a gente saber quem é quem nessa fórmula, tá? Daqui a pouco a gente vai ter que aprender a identificar, mas por enquanto saber quem é quem nessa fórmula. Este n que está aqui, ele é igual ao número total de elementos. Vou abreviar aqui. É o número total de elementos. Esse p que está aqui em cima, ele é o número de elementos de cada grupo que você vai formar. Se chama de grupo ou agrupamento, tá? Grupo, eu vou chamar de grupo. De cada grupo, de cada conjunto que você vai formar. Certo? Então, N é o número total de elementos, o P é o número de elementos de cada grupo. Tudo bem. Você fala, tudo bem, mas e quando que eu vou usar essa fórmula? Quando o, a situação de contagem envolve um arranjo. Tá, professor, mas eu preciso saber o que é um arranjo. Ótimo. O arranjo vai ser assim, gente. Você vai saber que a situação de contagem se trata de um arranjo quando você montar um grupo com os elementos que você tem disponível. Você vai montar um grupo. Você vai pegar os elementos que você usou para montar esse grupo e vai mudar a ordem desses elementos. Se, ao mudar a ordem, apenas pela mudança de ordem, você gerar um novo grupo, significa que é um arranjo. Você vai de novo? Sim. Você monta um grupo e muda a ordem dos elementos. Se você gerar um novo grupo, se você obtém um novo grupo, trata-se de um arranjo. Então, a, ao lado da palavra arranjo. Vamos colocar aqui um altera. O senhor, o que é altera? Ao mudar a ordem dos elementos, vai alterar o grupo, ou seja, vai gerar um novo grupo. Ah, um exemplo? Claro. Vem aqui. Imagina o seguinte, turma. Imagine que a gente tenha cinco pessoas. A, B, C, D, E. São cinco pessoas: A, B, C, D e E. Essas cinco pessoas, elas vão disputar uma prova, sei lá, uma corrida, uma prova de natação, uma prova. Essa prova não tem como dar empate, certo? E a minha pergunta é a seguinte: De quantas maneiras diferentes, não podendo dar empate, de quantas maneiras diferentes você pode ter o primeiro e o segundo colocados nessa prova? Primeiro e segundo colocados. Então vamos lá. Primeiro colocado e segundo colocado. Então o que é montar um conjunto, gente? Montar um conjunto é fazer uma hipótese do primeiro e segundo colocados. Quem você quer que seja o primeiro colocado? Uma hipótese. O A? Tá. Quem você quer que seja o segundo colocado? Responde pra mim. O B? Pode ser. Okay? E ó, isso é montar um conjunto. Porque o, o que eu estou perguntando é exatamente quantos conjuntos desse eu consigo montar. O número de conjuntos desse que eu consigo montar é o número de possibilidades, o número total de possibilidades para primeiro e segundo colocados. Então perceba. Nessa minha hipótese, o primeiro é o A e o segundo é o B. Agora, muda a ordem dos elementos. Não. O primeiro é o B agora, e o segundo é o A. A simples mudança de ordem gerou um outro resultado, gerou um outro conjunto, alterou. Sim, então isto é um arranjo. O nome dessa situação é arranjo. Fórmulazinha do arranjo, não é? Arranjo de N elementos tomados P a P. Quem é o N? É o número total de elementos. Quem é o P? É o número de elementos de cada grupo. Vem. O número total de elementos é 5. Então é arranjo de 5. Número de elementos de cada grupo é 2. Arranjo de 5, 2 a 2. Pela forma do arranjo, é n fatorial, é 5 fatorial, dividido por 5 menos 2 fatorial. Arranjo de 5 elementos tomados 2 a 2 vai ser 5 fatorial. Gente, como aqui vai dar 3, eu vou baixar o maior até o menor. Então 5 vezes 4 vezes 3, parei fatorial. Dividido por 3 fatorial. Isso vai dar 20. Beleza. Só que como você está ficando bom em análise combinatória, você deve ter lembrado da aula passada. Fala para o senhor, mas peraí. Na aula passada, eu faria o seguinte. Eu usaria o princípio multiplicativo. Porque para a primeira posição, quantas possibilidades eu tenho para a primeira posição? 5. Quantas possibilidades eu tenho para a segunda posição? Quatro, porque quem chegou em primeiro não chega em segundo. Então, se um deles chegou em primeiro, sobram quatro possibilidades para a segunda posição. Como a minha pergunta é: primeiro e segundo colocados? Multiplica. Isso dá 20. Você vai falar: ah, legal, senhor. Realmente, eu faria desse jeito. Né? Eu faria por princípio multiplicativo. Ou seja, gente, você acaba de matar uma chorada. Vem aqui. O arranjo é o nome. Do princípio multiplicativo. Arranjo e princípio multiplicativo são a mesma coisa. Todos os casos de arranjo você pode usar o princípio multiplicativo. Professor, eu prefiro o princípio multiplicativo, então nem preciso do arranjo, eu vou tirar da minha, da minha cabeça. É que veja, gente, isso aqui pode aparecer uma equação envolvendo o arranjo. Né? Então o cara lá te pergunta: ah, quanto dá a equação arranjo N2A2 mais arranjo N3A3 igual a alguma coisa? E aí você precisa conhecer o arranjo. Esse é meu medo. Agora, os problemas que envolvem arranjo, você realmente pode fazer pelo princípio multiplicativo. Então, é problema que está sendo resolvido? É. Então, identificou que é arranjo? É. Então, princípio multiplicativo. De acordo? Muito bem. Segundo tipo de contagem. Eu vou chamar de combinação. Tá? Combinação. Esta combinação, que a gente chama de combinação simples, tá? ela é o contrário do arranjo. Então, no arranjo, você monta um grupo, muda a ordem dos elementos e tudo se altera. Quando o caso for de arranjo, você pode usar o princípio multiplicativo. A combinação é o contrário: você monta o um grupo, muda a ordem dos elementos e nada acontece, você tem o mesmo grupo, não altera. Do ladinho nós vamos colocar aqui não. não altera. Então, a combinação, ela é o contrário do arranjo. O arranjo você monta um grupo, muda a ordem dos elementos, tudo se altera. A simples mudança de ordem dos elementos gera um novo grupo. A combinação não. A ordem não importa. Você muda a ordem dos elementos e nada acontece. Você tem o mesmo grupo. A fórmula da combinação é a combinação de n elementos tomados p a p Tá? Isso aqui pode ser escrito assim também, gente. Ó, n p, como o arranjo também pode ser arranjo. N p é a mesma coisa. N fatorial dividido por p fatorial vezes n menos p fatorial. Só quem é n, quem é p? A mesma coisa. N é o número total de elementos e o p é o número de elementos de cada grupo. Aqui, gente, está um dos grandes segredos da análise combinatória: dominar essa diferença entre arranjo e combinação, eu diria que é um bom caminho para o sucesso. Tá bom? Vem aqui que eu vou te mostrar, turma. Imagine que a gente tenha quatro frutas. Quais são as frutas? Banana, maçã, Abacaxi. Laranja. Certo? E com essas quatro frutas, você queira fazer saladas de frutas com duas frutas apenas. Então, dessas quatro frutas, você quer escolher duas frutas para fazer uma salada de frutas. A pergunta é: quantas saladas de frutas diferentes você consegue fazer? E aí cuidado gente, porque como ah, o princípio multiplicativo, né? O princípio fundamental da contagem está muito presente na tua vida. Pode ser que você queira usar o princípio multiplicativo aqui. E fale, não, mas isso aqui eu faço, isso aqui deixa comigo. Porque ó, eu para fazer uma salada de fruta com duas frutas eu preciso da primeira fruta e preciso da segunda fruta. Para a primeira fruta quantas possibilidades eu tenho? Quatro possibilidades. Para a segunda fruta, bem, como você já usou uma, então três possibilidades para a segunda. Você não pode usar a mesma. Como eu vou usar a primeira fruta e a segunda, se aí multiplica? E eu tenho 12 saladas de frutas diferentes. Fala, fechou, professor, manda outra porque está muito fácil a análise combinatória. Será? Presta atenção. Presta atenção. Não dá pause agora, não. Não vai no banheiro agora, não. Presta atenção. Como são 12, eu vou montar essas doze, tá? Então eu posso fazer uma salada de frutas de banana com maçã, Ó, banana e maçã. Posso fazer uma salada de fruta de banana com abacaxi, banana com laranja. Vai vendo? Que mais? Que mais? Maçã e abacaxi. O Que mais? Maçã e laranja. Que mais? Abacaxi e laranja. Será que tem mais alguma? Será que tem mais alguma? Não, é, o senhor tem, é, tem maçã e banana. Não, já foi. Você vê que aqui, pelo princípio multiplicativo, deram 12 saladas de frutas diferentes. Mas quando eu fui listar, vai dar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Só dá 6. Fala, meu Deus, então o princípio multiplicativo não serve sempre. Eu não posso usar sempre? Não! Sori, e, e, e como que deu certo aqui, mas aqui não deu? Porque aqui é arranjo. O princípio multiplicativo, gente, ele só dará certo nos casos de arranjo. Quando for uma combinação, daí não dá. Suri, como é que eu vou saber que é uma combinação? Monta um grupo, muda a ordem. Se não alterar, é combinação. Então vem aqui. Monta um grupo. O que é montar um grupo? Montar uma salada de fruta. Banana e maçã. Muda a ordem dos elementos. Maçã e banana. Gente, mudou a ordem dos elementos. Ficou igual, turma. Você vai comer uma salada de fruta, maçã com banana. Não gostei. Daí você vai lá e faz banana com maçã. Ah, agora sim. Agora foi bom. Não! Você não vai gostar do mesmo jeito. Muda a ordem dos elementos, não altera. Aqui muda a ordem dos elementos, quer dizer, a pessoa A chegar em primeira, a pessoa B em segunda é diferente da pessoa B chegar em primeira, a pessoa A chegar em segundo. Então quando você muda a ordem e altera, é arranjo. Arranjo está liberado usar o princípio multiplicativo. Muda a ordem, não altera, é combinação. Não dá para usar o princípio multiplicativo porque vai errar. Tem que fazer pela fórmula da combinação. Identificou que é combinação, tem que fazer pela fórmula. O princípio multiplicativo, ele conta todos esses conjuntos em todas as ordens diferentes. O princípio multiplicativo conta isso. A combinação vai contar todos esses conjuntos numa única ordem. Então vamos calcular certo agora, então, olha só, eu sei que dá 1 2 3 4 5 6, tem que dar 6, tá? Vamos lá, combinação. Isso, vem, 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 forma. Tá aqui. Combinação de n, p a p. N é o total de elementos, P é o número de elementos de cada grupo. Combinação de N. Quantos elementos tem? 1, 2, 3, 4 elementos. Quantos elementos tem em cada grupo, 2? Combinação de 4, 2 a 2. Pela forma, tá? Eu não vou voltar lá, não. Pela forma, n fatorial, 4 fatorial, dividido por P fatorial, 2 fatorial. 4 menos 2 fatorial. Combinação de 4, 2 a 2, vamos ver, gente. O 4 fatorial eu vou desenvolver até o 2 fatorial, que tanto faz, porque aqui também tem 2, né? 4 vezes 3 vezes 2, parei fatorial, dividido por 2 fatorial. Aqui dá 2 fatorial, que é 2, 2 vezes 1, né? Vou desenvolver. 2 fatorial, 2 fatorial, simplificou, dá 12 por 2 que dá 6. Tarã, tá, né? deu certo. Gente, deixa eu te dar uma, uma maneira mais rápida de fazer a combinação. Ao invés de usar a fórmula tal, cara, eu vou te dar um jeito bem rápido de fazer, que é assim: ó. Ó, combinação de 4, 2 a 2, tá? Então você vai fazer assim, ó, presta atenção. Esse 4 que tá aqui embaixo, você vai desenvolver quantas vezes o de cima mandar. Y, o que, que é isso? Quantas vezes o de cima mandar? Vou te, vou te falar. Pega o de baixo, 4. Desenvolve, ó, como se fosse fatorial. 4 vezes 3, parei. Porque o de cima manda 2. Então tem que ter, ó, dois fatores, dois números aqui. Entendeu? Ó, pega o 4, vai desenvolver. 4, 3. Parei, por quê? O de cima fala que é 2, então tem que aparecer dois números, dois fatores aqui. Dividido, dividido, pelo de cima desenvolvido, fatorial do de cima. Quem é o fatorial do 2? É 2 vezes 1. Então, de cima é desenvolvido até o final. 4 vezes 3 dá 12, por 2 dá 6. O senhor faz mais um? Faço. Ó, vamos fazer isso aqui agora, ó. ó. Eu vou apagar aqui, né, para não... Aqui embaixo pega, Thiago? Sim? Aqui embaixo pega? Pega, vou fazer aqui embaixo. Combinação de 8, 3 a 3. Vamos vamo pegar o jeito, vamos lá. Sem preguiça. O 8 desenvolve. 8, 7, 6, parei. O por que parou? 1, 2, 3 elementos. Quantas vezes o de cima mandou? Agora se ligou, né? Dividido pelo fatorial do de cima. Desenvolvi até o final de cima. Assim, 3, 2, 1. Vai até o final. Certo? Ó, aqui dá 6. 3 vezes 2 vezes 1 dá 6. Com 6 significa. 8 vezes 7 dá 56. Certo, minha gente? Ficou clara a diferença do arranjo para a combinação? Hein? Monta um grupo. Muda a ordem. Alterou? Arranjo. N não alterou? Deu, deu a mesma coisa? Combinação. Se for arranjo. Pode fazer pelo princípio fundamental da contagem. O senhor acabou? Assim? Ah, nós temos um tipo de contagem ainda complementar, vamos chamar assim, que nós chamamos de permutação. Tá? O que significa permutar, turma? Significa trocar. Qual é o contexto dentro da análise combinatória? Trocar de posição. Permutar, gente. É ordenar. Permutar é isso. É ordenar. Você vai pegar um grupo de elementos e vai ordenar de todas as formas diferentes. Você pega todo mundo e vai ordenar de todas as formas diferentes. Veja, gente, que. Então, nesse caso da permutação, quando você monta um grupo e muda a ordem, altera. Porque é exatamente isso que a permutação conta. O número de maneiras de você ordenar um grupo de elementos. Então a permutação não deixa de ser um arranjo. Pessoal, então eu poderia fazer pelo princípio multiplicativo? Poderia, cara. Só que aqui, alguns casos é, de problemas envolvendo permutação, cara, você vai sentir que pelo princípio multiplicativo vai começar a travar. Pô, então a permutação é importante, cara. E olha a fórmula, hein? Ó, permutação. De n elementos é igual a n fatorial. Só. Ah, você quer um, um exemplo? Tá bom, vem aqui, olha aqui. Lembra que eram cinco pessoas? Cinco pessoas. Eu quero colocar essas cinco pessoas em fila. De quantas maneiras diferentes essas cinco pessoas podem formar uma fila indiana? Você entende? Ó? Ah, ó. Isso daqui seria uma fila. Ó, vamos pensar que aqui é o primeiro lugar da fila, segundo lugar, terceiro lugar, quarto lugar, quinto lugar da fila. Muda a ordem dos elementos. Não. E, C, B, A e D. Nova fila. Mudou a ordem alterou. Então é um arranjo, tá? Só que detalhe: ó, se eu fosse fazer isso pelo princípio multiplicativo, 1, 2, 3, 4, 5, seria bem simples. Quantas possibilidades eu tenho para a primeira posição? Cinco. Aí quem, quem vem aqui não vem aqui. 4. 3, vai diminuindo, 2 e 1. Ora, o que é 5, 4, 3, 2, 1? Isso aqui é 5 fatorial. É permutação de 5. Então o que é permutar? É ordenar. Você pega um grupo de elementos e vai ordenar de todas as formas diferentes. Comece a trazer esse verbo permutar substituindo o verbo ordenar. Então você fala, permutar, o que eu vou fazer com esses elementos? Vou trocar de posição? Não. Não. O que eu vou fazer com esse elemento? Eu vou ordenar? Não, usa, usa a palavra certa. Tem uma palavra que encaixa. Qual? Permutar. Certo? Só que turma. Os elementos que você vai permutar, ordenar, trocar de posição, dentro desses elementos pode ter elemento repetido. E elemento repetido, quando você troca de posição, dá a mesma coisa. Então existe um tipo de contagem que nós chamamos de permutação, permutação com repetição. É simples, cara. Permutação de n elementos. Dentre esses n elementos tem um elemento que aparece a vezes, tem um elemento que aparece b vezes, tem um elemento que aparece c vezes e assim por diante. Então o que é o a? É um elemento que aparece a. É o um número de elementos de uma repetição. B é o número é o, é o número de aparições de uma repetição. Então o que é o A? É o número de vezes que aparece um elemento repetido. Letra B, é, o que é o B? É o número de vezes que aparece um outro elemento repetido. C é o número de repetições de um outro elemento. Permutação de n é n fatorial. Atenção para a frase repetiu dividiu. Repetiu dividiu. Repetiu dividiu por A fatorial B fatorial C fatorial e fatorial das outras repetições, se aparecerem outras repetições. Aqui é um exemplo. A gente, tem uma, uma questão que é clássica de, de permutação, que são anagramas de uma palavra. O, senhor, o que são os anagramas de uma palavra? É você pegar as letras de uma palavra, por exemplo, a palavra banana. E mudar a posição das letras dessa palavra, não se importando muito se a nova, a, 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 a nova formação tenha sentido ou não na língua portuguesa. Então a cada troca de posição, você tem um novo anagrama. Então, quantos anagramas eu consigo formar com as letras da palavra banana? Ora, eu quero ordenar esses elementos. De todas as maneiras diferentes. Então eu quero permutar. Quantos elementos tem? 2, 4, 6. Permutação de seis. Pergunta, tem elementos repetidos? Tem, vamos lá. O A aparece quantas vezes? 3. Coloca aqui em cima para não esquecer. O N aparece quantas vezes? Duas. Coloca aqui em cima para não esquecer. Permutação de 6 é 6 fatorial. Repetiu, dividiu. 3 fatorial. 2 fatorial. Quer fazer? O 6 baixa até onde? Até o 3, até o 2. Na real tanto faz, mas eu vou baixar até o número mais próximo. Então eu vou baixar o 6 até o 3. 6 5 4, 3, parei fatorial. Sobre 3 fatorial. 2 vezes 1. Então, aqui vai dar 4 por 2 dá 2, vezes 5 dá 10, vezes 6 dá 60. Pessoal, eu não acredito! Então, monta hum. todos e conta de um em um, que você vai ver que dá 60. O senhor eu acredito, então? É, eu também. Beleza, turma? Então, volta aqui para a gente fazer algumas questões. E agora, gente, o que a gente precisa é exatamente diferenciar. Cada uma das situações, tá? Então, veja lá, no exercício que nós temos lá, o número total de anagramas com as letras da palavra soldado que se pode formar letra A sem restrições, tá? Acho que eu prefiro fazer, gente, eu acho que vou fazer aqui no, aqui no quadro, tá? Deixa lá por enquanto, lá na telinha, Thiago, por favor, enquanto eu escrevo aqui: soldado. Tá? Então, letra A. Letra A eu quero todos, sem restrição nenhuma. Então, pode voltar para cá. Vamos lá? Então, quantos anagramas eu consigo formar? Então, cara, aqui é direto. Sem restrições. Permutação: 2, 4, 6, 7. Permutação de 7. Tem letra repetida? Tem. Letra O aparece duas vezes, né? Mais alguma letra repetida? Não, só a letra O. Então, permutação de 7, repetição de 2 permutação de 7 é 7 fatorial, repetiu dividiu por 2 fatorial beleza, a conta você faz, cara, não vou fazer a conta não tá, pra gente poder fazer mais coisas letra B letra B, isso, volta lá pra tela pra ele acompanhar, começando e terminando por vogal volta aqui, vamos lá gente, tem restrições, tá 1, 2, 3, 4 5, 6, 7, então eu vou colocar o lugar das letras o que, que tem que acontecer? Tem que começar com vogal, tem que terminar com vogal. Então a gente vai, ó, aí, aí você vai juntando os tipos de contagem. Quantas possibilidades eu tenho para começar aqui? Quantas? Isso. Eu tenho uma, duas. Eu tenho duas, né? Ou, ou a letra A ou a letra O. Não dá para contar isso como três, né, turma? Ah, quantas possibilidades eu tenho? Letra O, letra, ódino, letra O de no, letra... Ou eu começo por O, ou eu começo por A. Certo? Só que tem uma coisa, né turma? Comecei com O, tá? Posso terminar pelo que aqui? Posso terminar pelo A. Ó, eu estou colocando uma hipótese, tá? Começo pelo O e termino pelo A. Você vai me dizer que começar por A e terminar por O? Pode. Tá, mas isso aqui é uma hipótese. Começo por O e termino por A. O que, que sobrou aqui no meio, gente? Vamos lá? Sobrou o que aqui no meio? Ó, pode ser o S, né? Esse O eu estou usando aqui L. D. O A eu estou terminando. Aqui é o D. Daqui é o outro O. Então, sempre que eu começar com um O aqui, vai ter um, um, um outro O aqui no meio. Tudo bem? Então, primeiramente, o que, que eu vou fazer, gente? Eu vou ordenar todas essas letras que estão aqui no meio. Todas elas. Mas o que, que é ordenar? Troca pelo verbo, verbo certo permutação. De quantos elementos aqui? Dois. Ah, gente, para, para, para! Não, volta aqui, volta aqui um pouquinho, volta aqui um pouquinho, volta aqui um pouquinho. eu nem gravar de novo. Olha aqui. A letra O aparece duas vezes e aqui a letra D também aparece duas vezes. Então tem mais um elemento que aparece duas vezes, tá? Você viu que eu, eu, eu parei, que olhei e comi bola? Não vi o D aparecendo duas vezes. Então O aparece duas vezes, um elemento repetido e o D aparece duas vezes, outro elemento repetido. 7 fatorial, repetiu, dividiu. 2 fatorial e, de novo, 2 fatorial. Quando eu fui fazer a letra B, eu me liguei. Beleza? É então, só fazer essa conta, essa aqui que está correta. Certo? Você achou lá, né? Nossa, o senhor está louco. Né? Você tem quase razão. Voltei ao meu equilíbrio mental. Vamos lá, gente. Agora aqui, ó. Letra B. Tem que começar por vogal e terminar por vogal. Então, a minha hipótese é: começo por O e termino por A. Essas letras é que vão aqui no meio, que sobram aqui no meio. E essas letras eu quero trocar de posição. Então eu quero ordenar, eu quero perguntar. 2, 4, 5, permutação de 5. Tem um elemento que aparece duas vezes. Permutação de 5, repetição de 2. Você fala, tá, professor, mas eu não podia ser ao contrário? Começar por A e terminar por O? Claro que sim. Por isso eu tenho uma nova permutação de dois elementos. Eu ainda tenho uma permutação de dois elementos. Eu vou permutar esse 5, trocar de posição esse 5, e esses dois. Se é e, multiplica. Então continua valendo o e multiplicar e o ou somar. Tá? Permutação de 5. É 5 fatorial, repetiu, dividiu. Permutação de 2 é 2 fatorial, corta, corta. Isso aqui vai dar 120, tá? Depois você faz lá, 5 vezes 4, vezes 3, vezes 2, vezes 1. Um. Vamos lá, letra C. Volta lá, por favor, na tela, para que eles possam acompanhar. Com as três vogais juntas. Então eu quero o total de anagramas com as três vogais juntas. Volta. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Atenção, cara, que isso aqui também é um caso clássico, tá? Olha como a permutação ajuda aqui agora. Eu quero as três vogais juntas. Então eu quero o O, o O e o A. Você vai colocar tão juntas, mas tão juntas, que elas viram um elemento só. Então quer junto? Beleza, vai virar um elemento só. O que, que sobra aqui, Turma? Sobra o S, o O já foi o L, o D e o D de novo. Esse D que eu tinha esquecido lá no, no começo ele, ele é repetido também. Beleza, gente? Então vem comigo aqui. Ó. As três vogais juntas viraram um elemento só. Então, na permutação, eles vão ser contados com um só. Permutação, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Desses cinco elementos. Atenção para isso. Desses cinco elementos, tem elemento repetido? Tem só a letra D, que aparece duas vezes. Não, senhor. Estou vendo o O aqui também. Não, turma. Um elemento é isso aqui: é esse bloco. Esse bloco é um elemento. Então, não tem nenhum outro elemento igual a esse. 1, 2, 3, 4, 5. Como se eles fossem uma letra só. 1, 2, 3, 4, 5. Desses 5 elementos, tem realmente um elemento que aparece duas vezes, que é a letra D. Tá, só que se eu fizer isso, eu estou falando que é nessa ordem que eu estabeleci. Todos os anagramas vão ter as vogais juntas nessa ordem. Mas ele não falou isso. Então, E. Dentro do bloco, eu posso permutar essas três vogais. Permutação de 3. Agora sim. Desses três elementos que eu vou trocar de posição, um deles aparece duas vezes. Certo? Faz a conta lá. Permutação de 5 é 5 fatorial, repetiu e dividiu. Permutação de 3 é 3 fatorial. Repetiu e dividiu. Ok? Depois você termina ali, tá? Muito bem. Só pra gente terminar, turma. Você que está bem no finzinho lá, mas a gente vai terminar aqui porque. Não, não é essa não, não é esse exemplo não. É esse daqui, tá? Preciso fazer esse exemplo com vocês. A partir de um grupo de quatro sargentos e oito soldados, quatro sargentos e oito soldados, é, deseja se formar uma comissão. Eu, grifa essa palavrinha para mim: comissão. Comissão. Grupo de pessoas. Tá, equipes. De três pessoas com a presença de pelo menos um sargento. Então, pelo menos um sargento. O número total de comissões diferentes que se pode formar nessas condições dadas é igual a quanto? Volta para cá para a gente encerrar isso. Aqui que eu tenho quatro sargentos, eu tenho oito soldados. Eu quero três pessoas tá, no grupo. Três pessoas em cada grupo. E tem pelo menos um tem que ser sargento. Pode ser dois, pode ser os três. Mas pelo menos um tem que ser sargento. Será que isso é combinação ou isso é arranjo? Já que a ideia não é ficar ordenando um grupo de pessoas, né? Veja bem, gente, eu pego lá o sargento 1, o sargento 2 e o soldado 1. Muda a ordem dos elementos. Não, soldado 1, sargento 1 e sargento 2. Vocês concordam comigo que mudei a ordem e deu no mesmo? Se mudou a ordem, não alterou, é combinação. Só que veja, gente, que esse grupo que eu quero formar pode ter um sargento, pode ter dois, pode ter três. Então eu vou fazer todas as combinações possíveis, porque eu tenho 12 pessoas no total. Combinação de 12 que eu quero pegar três. Só que dentro dessas combinações tem algumas que não me interessam. Quais? Aquelas que não tem sargento. Então eu vou tirar aquelas que não tem sargento. Bem, aquelas que não têm sargento, só tem soldado. Combinação de 8, 3 a 3. Legal? Beleza, ó. Só vou, só vou deixar armado para você, tá? Combinação de 12, 3, 3 a 3. Desenvolve de baixo, quantas vezes você não manda? 12, 11, 10. 1 2 três elementos, quantas vezes você mandou? Dividido pelo fatorial de cima. 3, 2, 1. Menos 8, 3 a 3. 8, 7, 6. Desenvolviu de baixo quantas vezes você mandou? Um, dois, três, dividido pelo fatorial do de cima. Faz essa continha, fechou, tá? Turma. Equipes, comissões, grupos de pessoas. Sem que dentro desse grupo eu dê atribuições diferentes, funções diferentes. Só quero montar equipe, montar grupo. É combinação. Por isso que eu grifei ali comissões para vocês. Tá? Então é claro que. Uh, Todos nós temos um, uma noção intuitiva de probabilidades. É, hoje o que a gente vai fazer é, é conseguir organizar isso para que a gente tenha uma maneira segura de fazer os cálculos de probabilidade que não envolvam somente uma noção intuitiva. Tá? Mas não descartaremos aquilo que a gente já traz de probabilidade. Então a gente sabe que a probabilidade tem um pouco a ver com sorte, com acaso. Né? Tanto que os problemas que envolvem probabilidade, muitos deles estão relacionados exatamente a jogos né? ou coisas do gênero. Então, por exemplo, quer ver? Ó? Vamos lá, vamos pegar essa noção intuitiva que você já traz né? e, e vamos usar isso como exemplo. Né? Vamos usar isso a nosso favor. Então, imagine que ah, você lance uma moeda. Ao lançar uma moeda, a minha pergunta é. Qual a probabilidade de você ter a face cara voltada para cima? Então, joga uma moeda. Qual a chance de você ter a face cara voltada para cima? É provável que você esteja me respondendo que. Então, exemplo 1, tá? Então, estamos com o exemplo 1. Lançando uma moeda, qual a chance de, de dar cara voltada para cima? Então você provavelmente esteja me respondendo assim, ah, é 50%, foi isso que você pensou? 50%? Meio, meio, né? Meio, né? vou colocar um ponto vírgula aqui para não, não, não confundir. Você, é bem provável que você esteja me respondendo isso, 50%, metade, meio, 0,5, e você acertou. Se você respondeu isso, você acertou. Ao jogar uma moeda, né? uma moeda normal... Qual a chance de dar cara voltada para cima? 50%. Agora vamos lá. Imagine que você lance três moedas. Tá? Então aqui eu estou jogando uma moeda só. Uma moeda. E no, no meu exemplo 2, eu estou lançando três moedas. E a minha pergunta é: qual a chance ao se lançar três moedas? Qual a chance de eu ter uma cara e duas coroas? Tá? Quando eu jogo três moedas. Muito bem, gente. E aí é, começa a aparecer uma, um problema que essa noção intuitiva de probabilidade já não consegue resolver. Ele já é um problema que exige um pouquinho mais. Tá? Então, assim, independentemente do que você esteja me respondendo, o que eu quero fazer é, a partir de agora, trilhar um caminho seguro para que eu pegue um problema como esse e saiba resolver. Eu não preciso fazer isso de cabeça, mas se eu tiver um processo, um mecanismo que eu possa dominar, eu sei que eu vou acertar um problema como esse. Tá? Esse daqui, a própria intuição já me permite chegar à resposta. Esse daqui eu vou precisar de um pouquinho mais de indução. Por isso eu quero te trazer alguns conceitos. Então, primeiro, gente, a probabilidade ela só é estudada é, em experimentos. Experimentos são situações, que, fenômenos que vão ocorrer. Em experimentos que nós chamamos de aleatórios. O que, que é um experimento aleatório? É aquele que contém imprevisibilidade. Eu não sei exatamente o que vai acontecer. Jogar uma moeda é um experimento aleatório. Se eu jogo uma moeda, né, eu não sei se vai dar face cara voltada para cima ou face coroa voltada para cima. É, se eu faço um sorteio, né, coloco alguns nomes, 10 nomes lá numa urna e faço um sorteio de um dos nomes. Eu não sei qual o nome eu vou sortear. Isso é chamado de experimento aleatório. Então, experimento aleatório é experimento ao acaso. É, eu não consigo saber exatamente o que vai acontecer. Mas mesmo tendo um experimento aleatório e mesmo sabendo o que vai acontecer no experimento aleatório, eu sei o que pode acontecer, porque nós trabalhamos com um número finito de possibilidades aqui em probabilidade. Então, eu não sei o que vai acontecer, mas eu sei o que pode acontecer. E a esse conjunto de todas as possibilidades, ao total de possibilidades, nós damos o nome de espaço amostral. O professor, então o que é o espaço amostral? É tudo que pode acontecer em um experimento aleatório. O que é um experimento aleatório? É um experimento imprevisível. Eu não sei o que vai acontecer, mas eu sei o que pode acontecer. Tudo que pode acontecer, o conjunto de todas as possibilidades, nós chamamos de espaço amostral. Então, se eu pegar o primeiro exemplo, gente. E começar a construir esses conceitos vai ficar bem simples. Tá? Quando eu jogo uma moeda, o que, que vai acontecer? Não sei. Mas o que, que pode acontecer? Pode dar cara ou pode dar coroa. Essas duas possibilidades formam um conjunto, que eu vou chamar de conjunto E, para lembrar de espaço amostral. me forma um conjunto de possibilidades que são todas as possibilidades quando eu lanço uma moeda. Então, o espaço amostral para o lançamento de uma moeda são esses dois elementos, cara e coroa. Muito bem, o que me importa aqui, gente, é o número de elementos desse conjunto. Eu vou chamar de NE. Número de elementos do conjunto E. Nesse caso, dois. Certo? Se eu jogar um dado, se eu jogar um dado, o espaço amostral Vai ter seis possibilidades. Cada face do dado vai ser um elemento do espaço amostral, certo? Muito bem. Mas quando eu eu vou realizar um, um experimento aleatório, quando eu vou realizar um fenômeno, tá? Uma situação, quando eu vou gerar uma situação aleatória, eu normalmente tento adivinhar o que vai acontecer. Então, se eu, vou, eu vou jogar uma moeda. Mas por que eu vou jogar uma moeda? Ah, vou jogar um momento para ver quem começa um jogo lá de futebol, quem vai sair com a bola. Bem, alguém escolhe cara, alguém acha que vai dar cara, alguém acha que vai dar coroa. Então a gente tenta prever, então a gente imagina o que vai acontecer. A gente vai lá e dá um palpite. Este palpite nós chamamos de evento. Então, o evento é meu desejo, é aquilo que eu quero que aconteça. Então, quando eu jogo uma moeda, isso é o que pode acontecer. Não, mas o que eu acho que vai acontecer? Eu acho que vai dar cara. Se eu acho que vai dar cara, então agora eu já tenho meu desejo, já tenho meu evento. Então o meu evento é um conjunto da, da, dos resultados que eu acho que vai acontecer. Então eu acho que vai dar cara nesse lançamento. Eu acho que o resultado vai ser cara. Tá? E o que me interessa é exatamente o número de elementos desse evento. Nesse caso, o número de elementos. É igual. Então, eu tenho uma situação imprevisível, não sei o que vai acontecer, mas eu tenho um desejo, aquilo que eu acho, eu tenho um palpite, aquilo que eu acho que vai acontecer, e agora tem a chance disso que eu escolhi acontecer. Esta chance ela é expressa por um número que nós chamamos de probabilidade. Então a probabilidade é a chance de acontecer. Um palpite, um desejo dentro de uma situação imprevisível. Então existe a probabilidade de acontecer o evento A. E a probabilidade, gente, é uma fração. O sempre, sempre é uma fração. É o que eu quero que aconteça, é o número de possibilidades favoráveis ao meu evento, ao meu desejo, dividido pelo todo dividido pelo número de elementos do espaço amostral. Trocando em outros, cara, não quero que você imagine como uma forma isso, é o que eu quero pelo total. É o que eu quero que aconteça pelo total. Então, nesse caso, a probabilidade de acontecer o evento A vai ser igual, bem, o que eu quero que aconteça é aparece uma vez só. Num total de 2. Então, a probabilidade de dar cara no lançamento de uma moeda honesta, né? Moeda honesta é que cara e coroa tem a mesma chance, né? É um em 2. É meio. Que é o mesmo que 0,5. Que é o mesmo que 50%. Então aqui a gente já tem três maneiras de representar uma probabilidade: fração, decimal ou porcentagem. Tanto faz. De acordo? Bem, algumas considerações, gente. Primeiro, que faz todo sentido na probabilidade de ser uma fração. Você tem um todo. E a, e, a, e, a, e a chance de acontecer o que você quer é um pedaço desse todo. Quanto maior for a fatia, maior será a fração e maior será a chance. Se eu escolher tudo, opa, beleza, vai acontecer. Se eu não escolher nada, não vai acontecer. Por isso que a probabilidade é sempre um número. Então, a probabilidade de acontecer em qualquer evento ó, é sempre um número maior ou igual a zero. Menor ou igual a 1. Se forem fração ou forem decimal. Se for em porcentagem, maior ou igual a 0%, menor ou igual a 100%. Ah, professor, a, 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 a probabilidade de eu passar na, na ESA é de 200%. Não precisa, gente. Com 100% você já vai passar. Tá? Não há probabilidade maior que 100%. Não há probabilidade negativa. Certo? Então, é esse o caminho, esse é o caminho seguro, esse é o processo seguro. Então, se eu conseguir enxergar meu espaço amostral, eu consigo enxergar o que eu quero. Se eu conseguir enxergar o todo, eu sei, eu consigo enxergar aquilo que eu quero dentro do todo. Se eu consigo enxergar aquilo que eu quero dentro do todo, eu consigo calcular a probabilidade. Tá? Quero mais uma aqui, tá? Ó, a gente daqui a pouco vai resolver esse problema aqui, tá? Deixei ele em stand-by aqui ainda, mas daqui a pouco a gente volta. Vamos lá, eu queria mais um, tá? Imagina o seguinte, que eu lance um dado, tá? Ao lançar um dado, eu quero saber qual um dado normal, tá? Com seis faces. Ao lançar um dado, eu quero saber qual a probabilidade de dar um número maior do que 4. Um número maior do que 4, tá? Então, eu lanço um dado, eu quero um número maior que 4. Certo? Então estamos bem tranquilo por enquanto, tá? Então o que eu faço, gente? Primeiro, espaço amostral. Então qual é o espaço amostral? Ó, pode chamar de A, pronto, espaço amostral. Qual é o espaço amostral quando eu lanço um dado? Então é, é, eu posso. É, cada uma das faces do dado, que são numeradas. Então, 1, o 2, o 3, o 4, o 5 e o um, 6. Então o meu espaço amostral no lançamento de um dado tem seis possibilidades. Destas seis possibilidades tem que estar meu evento. O que, que eu quero que aconteça? Quero que dê número maior que 4. Número maior que 4 é o 5. Ou é o 6. Então a probabilidade, vou chamar de P, PA. Vai, pronto. A probabilidade, de dar um número maior que 4. Vou chamar esse evento de evento A. Pode chamar de B, pode chamar de C, tanto faz. Pode chamar só de P mesmo. É o que eu quero que aconteça. O que eu quero que aconteça aparece duas vezes num total de 6. Que dá um terço. Ou 33,3% aproximadamente. Muito bem, porém, quero fazer mais uma pergunta para você. Então a probabilidade de dar um número maior que 4 é 2 em 6, ou 1 terço. Qual é a probabilidade de não dar maior, um número maior que 4? Não ser maior que 4. Então, qual é a probabilidade agora de não acontecer isso? Fala, ah, mas é muito fácil. A probabilidade de não ser um número maior que 4, você coloca assim, ó. Uma barrinha em cima. O que significa essa barrinha? É não. Então não acontecer isso daqui. Tá? Então, quando você coloca a barrinha, é não acontecer isso daqui. Então, eventuar, eu chamei número maior que 4. A barra é não acontecer número maior que 4. É não acontecer aquilo. Professor, é muito fácil, porque ó, se aqui estão os dois números maiores do que 4, os únicos dois números maiores do que 4, isso que sobrou. Não é maior que 4, porque o 4 não é maior que 4. Né? Então, não ser maior que 4, o 4 está incluso. Então seria 4, um total de 6, ou 2 terços. Muito bem, gente. Essa probabilidade de não acontecer um evento a gente chama de complementar a esse evento. Complementar, que completa para dar o todo. Só que para a gente descobrir o complementar, eu não preciso fazer essa conta que eu fiz aqui. Se eu tiver a probabilidade de acontecer, eu consigo a probabilidade de não acontecer. Na prática, é só fazer isso aqui. Ó. Se a probabilidade da um número maior que 4 é 2 em 6, de não acontecer, vê quanto falta para baixo. Ó. Do 2 para o 6, falta quanto? 4. Então é 4 em 6. Ou, do 1 para o 3, quanto falta para baixo? Do 1 para baixo? Do 1 para o 3? Então é 2 terços. A probabilidade... De acontecer um evento mais a probabilidade de não acontecer, que nós chamamos de complementar, isso é igual a 1 ou 100%, né? Ou 100%. Se tiver em porcentagem, é mais fácil. Só ver quanto falta para 100. Fração é mais difícil. É tá? ver quanto falta para 1. Vê quanto falta para um é só ver quanto falta para baixo. Certo? Então isso chama-se complementar. Isso é importante? É porque às vezes é difícil de enxergar. Tá? O que eu quero que aconteça. Às vezes é mais fácil de fazer o que eu não quero. Se eu tiver o que não quero, eu tenho o que eu quero. É só ver quando falta para baixo. Um é complementar do outro. Tá? Eles são complementares entre si. De acordo, gente? Vamos lá. Deixa eu apagar aqui. Ah, nós temos que resolver isso aqui. Ó. Lembra? Vamos resolver agora. Agora dá. Agora já temos condições de resolver. Então a pergunta era a seguinte. está tá quebrando a cabeça aí, né? Desde aquela hora, não está não? Está quebrando a cabeça sim. Joga três moedas. Qual a chance de dar uma cara e duas coroas no lançamento de três moedas? Com calma, gente. Então primeiro, vamos pensar no espaço amostral? Espaço amostral é tudo que pode acontecer, tá? Quando eu lanço três moedas, gente, tem tenho, tenho, tenho a primeira moeda, eu tenho a segunda moeda, eu tenho a terceira moeda. Então vamos, ó, vamos fazer um exercício de tudo que pode acontecer, tá? Pode dar cara, cara e cara, pode dar isso. Pode quando você lança três moedas, pode acontecer isso aqui. Pode dar cara, pode dar cara, pode dar coroa. Pode dar cara, pode dar coroa, pode dar cara. É uma situação diferente, porque aqui a coroa ocorre na terceira moeda, e aqui a coroa ocorre na segunda moeda. Pode dar cara, coroa e coroa. Então eu sempre comecei com cara aqui, ó, e fui mudando as outras para não me perder. Deixa aqui esgotou, né, ó. Coroa agora, coroa, cara, cara. Coroa, cara, coroa. Coroa, coroa, cara. Coroa Coroa, coroa. Dá uma olhada e ver se, se falta mais algum. Eu acho que foi, né? Bem, cada linha dessa daqui, gente. Cada linha dessa daqui é um resultado possível pelo lançamento de três moedas. Então, todas essas linhas, se eu não esqueci de nenhuma, me dá o conjunto do espaço amostral. Tem quantas linhas? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Então tem oito elementos. O espaço amostral tem oito elementos aqui. Posso mostrar tudo o que pode acontecer. Mas desses oito, o que eu quero que aconteça? Uma cara e duas coroas. Vamos ver? Essa aqui dá? Não. Uma, uma, não. Não. Ah, aqui sim, ó. Uma cara e duas coroas. Essa eu quero. Esse resultado me interessa. Não. Uma cara e duas coroas. Não. Aqui, aqui sim. Pô, essa me interessa. Ah, essa também me interessa. Beleza? Então, dentro dessas oito possibilidades, o que me interessa são três resultados. Então, a probabilidade é três, um, dois, três, um total de oito. Gente, a probabilidade é uma fração, cara. São dois números, mas tem que saber por onde pisa, por onde você vai andar. Eu sabia que iam dar oito possibilidades aqui, gente. Só como é que você sabia que iam dar oito possibilidades? Porque veja bem, se eu lançar dez moedas Porra, o espaço a mostrar explode. Se mas daí eu não consigo listar. Não, mas se não precisa listar, você tem que saber quantos tem. Pessoal, como é que eu vou saber quantos tem? Contando. Ah, mas daí eu tenho que listar. Não, porque você tem a análise combinatória que estuda a contagem. Nossa, eu tinha esquecido. Então, olha aqui. Quando você vai lançar a primeira moeda, quantas possibilidades você tem quando você lança a primeira moeda? Pode dar cara ou coroa. Duas possibilidades. Segunda moeda? Duas. Cara ou coroa. Terceira moeda? Duas. Cara ou coroa. Como você vai lançar a primeira e a segunda e a terceira? Multiplica. Isso dá 8. Então, quando o espaço amostral for muito grande, for gigantesco, você não vai conseguir listar. Mas você vai ter que contar usando análise combinatória. Beleza, gente? Legal. Vamos fazer lá mais um exemplozinho? Por favor, pega lá na tela, por favor. Vamos ver, eu acho que eu resolvo aqui na tela para você mesmo. Dois dados honestos. O que, que são dados honestos? Ah, são dados confiáveis, posso confiar nos dados, porque eles são honestos. Gente, honesto significa que todas as faces têm a mesma chance de aparecer, de ocorrer. Tá? Então, quando, quando os dados não são honestos, nós chamamos de dados viciados. Aí ele tem que da, dizer qual é o vício. Ah, o, a, a, a face 2 aparece tantas vezes mais do que a face 1, um, ou enfim, ele tem que dizer qual é o vício. Mas esses dados são honestos. Qual a probabilidade de obtermos soma maior que 8 nas faces voltadas para cima? Então veja, gente, também é um caso bem clássico de probabilidade quando a gente lança dois dados, e aí tem um esqueminha que é assim, para a gente enxergar o espaço amostral do lançamento de dois dados. Então a gente coloca assim: ó, colocamos os, o resultado, os resultados possíveis de um dado uma linha. E os resultados possíveis do outro dado numa coluna, assim, ó. Um, 2, 3, 4, 5 e 6. E eu formo uma tabelinha, gente. Tá? Talvez nem precisasse fechar a tabela aqui, né? Mas eu vou fazer para ficar mais didático para você, tá? Então tá aqui, ó. Tá? tá. Tá. Muito bem. Então, o que, que acontece, gente? É, nós temos que cada quadradinho desse daqui ele representa o, uma combinação possível para os dois dados. Então, ó, dá, dá um no dado vermelho, dá um no dado azul, tá aqui, ó. Ah, dá dois no vermelho, um no azul, tá aqui. Pode ser o contrário, ó, ó. Dois no azul, um no vermelho, daí estaria aqui. Então, o número de quadradinhos é o número de resultados possíveis. Então, é o espaço amostral. Tá? Então, o meu espaço amostral aqui tem quantos elementos? Número de quadradinhos. 6 vezes 6 dá 36, né? Então, tem 36 possibilidades quando eu lanço dois dados. Não é 12, não. 36. Dessas 36, o que, que eu quero? Soma. Maior do que 8 nas faces voltadas para cima. Então, eu vou marcar os quadradinhos que dão soma maior que 8. Então, por exemplo, 2 e 6 não dá, né? 2 e 6 dá, dá 8. Então, não dá, tem que ser maior. 3 e 6 dá, olha aqui, ó. 3 e 6 dá. Certo? 3 e 5 não dá, não. Daí 3 e 4. Não. 4 e 6 dá, porque dá 10. 4 e 5, 9 dá. 4 e 4, não, tem que ser maior do que 8. 5 e 6, 11 dá. 5 e 5, 10 dá. 5 e 4, 9 dá. 6 e 3, 6 e 4, 6 e 5, 6 e 6. 6 e 2 não dá. Certo? Eu acho que são, são só essas, né? Dá uma olhada aí. É 1 um com nada, 2 com nada, 3 e 6 é o primeiro, 4 e 6, 4 e 5. Ótimo. Muito bem, então quantas possibilidades favoráveis? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se não errei nada, 10, 4, 3, 7, 8, 9, 10. Então a probabilidade é o que eu quero que aconteça: 10, num total que é 36. Ok? Boa, né? Se quiser simplificar, 5 em 18, né? Também dá. Beleza, próxima, vamos lá. Num grupo de seis pessoas, composto por três homens e três mulheres, serão sorteados duas pessoas. Qual a probabilidade dessas duas pessoas serem de sexos diferentes? Tá? Então são três homens e três mulheres. E o que eu quero é sortear duas pessoas e eu quero que sejam um homem e uma mulher. Tá? Muito bem, qual é o espaço amostral? Qual é o total de possibilidades? Muitos de vocês me falariam seis, né? Mas não é. Sabe por que não é? Porque veja, gente. O, o espaço amostral é o número de possibilidades é, de ocorrer o resultado. E o que eu quero, o que eu quero fazer? Eu quero, eu quero escolher duas pessoas. Então, qual é o número total de formas de se escolher duas pessoas daí? Então vamos imaginar que eu tenha lá. Três homens, homem 1, um, homem 2 e homem 3, né? E três mulheres. Mulher 1, um, mulher 2, mulher 3. E o que eu quero, gente? Eu quero um grupo de duas pessoas. Então, por exemplo, pode ser homem 1, um, homem 2. É uma possibilidade. Homem 1, um, homem 3. Homem 2, homem 3. eu vou cruzando todas. Homem 1, um, mulher 1. Um. Homem 1, um, mulher 2. Homem 1, um, mulher 3. H2M1. E vai. H2M2. Estou listando. H3M1, H3M2, H3M3, M1M2, M1M3, M2M3. Será que tem mais algum? Acho que não. Então, listando todos os casais aí possíveis, né, eu tenho 15. Então, eu consigo contar 15 duplas. Esse é o espaço amostral. São 15 duplas. Tá? Muito bem. Agora, dessas 15 duplas, o que, que me interessa? Que sejam um homem e uma mulher. Então, eu vou lá dentro dessas 15 em busca do meu evento. Olha aqui, ó. Homem e mulher tá aqui. São 9, né? Então, qual é a probabilidade? O que eu quero pelo, pelo total, 9 em 15, dá 3 quintos. Você fala, tá bom, mas e se eu tivesse 10 homens e 10 mulheres? Isso daria muito grande, professor. Legal? Volta aqui então comigo, só pra gente encerrar. Você pode usar a análise combinatória, gente. Como é que eu uso a análise combinatória? Então, meu grupo total, ele tem três homens e três mulheres. E, e o total de duplas que eu consigo formar pela análise combinatória... Monta uma dupla aí só pra gente fazer. Sei lá, peguei o homem 1, um, mulher 1. Um. Muda a ordem. Mulher 1, um, homem 1. Um. Mudou a ordem, alterou? Não, esse grupo aqui é igual a esse. Quando muda a ordem, não altera o quê? Boa combinação. Então o total é uma combinação de 6, 2 a 2. Lembra como é que faz essa combinação? Desenvolve de baixo quantas vezes você manda? 6 vezes 5 dividido. Pelo de cima desenvolvido, fatorial. 5,30 por 2 dá 15. Então eu quero dizer que o total são 15 duplas que eu consigo formar. Volta para a tela lá. Vamos ver se era isso mesmo. 15 duplas. Está aqui, ó. Beleza? Volta para cá. Destas 15 duplas, o que, que eu desejo? Homem e mulher. Bem, se é homem e mulher, aí eu tenho que contar isso dentro das 15, ou listar. Né? Mas usando a análise combinatória, qual é o número de maneiras de escolher um homem desses três? Qual o número de maneiras de escolher uma mulher dentre essas três? Eu quero um homem e uma mulher, multiplica isso da 9. Ou, né, combinação de 3, 1 a 1, combinação de 3, 1 a 1. Volta lá para a tela tá aqui ó nove certo volta para cá probabilidade o que eu quero pelo total certo a gente vai ver hoje adição de probabilidades produto de probabilidades e probabilidade condicional certo e a gente vai na verdade estudando cada uma delas é, ao mesmo tempo ou paralelamente a um exemplo que eu quero trazer para vocês tá então atenção para isso imagine que você tenha num, dentro de uma caixa tudo misturado 10 bolas azuis, numeradas de 1 a 10. E 5 bolas vermelhas, numeradas de 1 a 5. Certo? As, as bolas aí só são distinguíveis pelo, pela numeração ou pela cor. Então, não tem uma mais pesada que a outra, não tem uma maior que a outra. São todas bolas idênticas nessas condições. Tudo bem? Então, o total de bolas aqui: nós temos 15 bolas no total. Tá? Total igual a 15. Então, vamos puxar um pouquinho da, da aula passada, que. Eu acho que a gente vai, já vai lembrando também, buscando essa, esses conceitos que a gente viu na aula anterior. Então vamos lá. Se eu retirar uma bola dessa caixa, sem olhar, claro, né? vou retirar uma bola dessa caixa, qual a probabilidade dessa bola ser azul? Tá? Bem fácilzinho. Qual a probabilidade da bola ser azul? Vou chamar de probabilidade dela ser azul. Bem, você lembra que a probabilidade eu não coloquei aqui para vocês, mas a probabilidade é uma fração, o que eu quero pelo total. Bem, o que eu quero, bola azul. Quantas azuis tem? 10. 10 bolas azuis. Tá? Dividido pelo total, são 15 bolas. 10 em 15. Dá para simplificar, tá? mas vou deixar daquele de jeito mesmo. 10 em 15, tá? Muito bem, agora vamos lá. Um pouquinho mais difícil. Ao tirar uma bola dessa caixa, qual é a probabilidade dessa bola conter um número ímpar? Qual a chance de ter um número ímpar? Então a probabilidade dela ser ímpar vai ser igual. Bem, é uma fração, é o que eu quero que aconteça, quantas vezes aparece o que eu quero que aconteça pelo total. Então quantos números, bolas de número ímpar tem dividido pelo total de bolas, que é igual a 15. Ora, gente, o que eu vou ter que fazer pensar um pouquinho, né? Se as bolas estão numeradas de 1 a 10, Significa que você tem cinco bolas pares e cinco bolas ímpares. Se as bolas estão numeradas aqui de 1 um a 5, significa que você tem ímpar aqui, você tem a 1, um, a 3 e a 5, né? Então você tem três ímpares aqui. E 2 e a 4 né? Então você tem duas pares. Bem, como me interessa as bolas ímpares, 5 ímpares mais 3 ímpares, então 8 ímpares. Então é 8, que eu quero que aconteça, dividido pelo total, que é 15. Então 8 em 15. Certo? Então agora atenção, que vai mudar um pouquinho. Ao tirar uma bola dessa caixa, qual a probabilidade desta bola ser azul? Vou colocar em outra cor. Ou conter um número ímpar? Então, ao tirar uma bola dessa caixa, qual a chance dela ser azul ou conter um número ímpar? Ora, gente, e eu destaquei esse conectivo, que era assim que a gente chamava, ou de propósito, tá? A probabilidade da bola ser azul ou ímpar, se fizermos uma conexão com a análise combinatória, esse ou, ele tá associado a qual operação? Soma ou multiplicação? O ou faz o quê? O ou soma. Quem que multiplica? O e, o e multiplica, tá? Então, se isso daqui funcionar, esse ou funcionar na probabilidade, como funciona em análise combinatória, significa que a probabilidade da bola ser azul ou ímpar seria a probabilidade dela ser azul mais a probabilidade dela ser ímpar. Se funcionar da mesma maneira, né? Vai acontecer isso. Ora, a probabilidade dela ser azul ou ímpar, tá? Vou repetir aqui. Vai ser igual, a probabilidade dela ser azul, 10 em 15. Mais a probabilidade dela ser ímpar, 8 em 15. Só que isso dá 18 em 15. Fala aí, professor, funciona então, né? Não, gente, porque 18 em 15 não me parece que é um número muito interessante para a probabilidade. Eu diria que ele está errado. Porque lembra que a maior probabilidade é 1. Isso daqui é como se desse mais que 100%. Não dá. Então, tem alguma coisa errada. Pessoal, já identifiquei o que está errado, que esperto você Veja que quando você faz a probabilidade dela ser azul, você conta todas essas bolas aqui. Quando você faz a probabilidade dela ser ímpar, você conta de novo essas bolas aqui. Novamente essas bolas aqui. E essas aqui, que não tinham sido contadas antes. Essas aqui tudo bem, mas essas aqui repetiu. Então esse é o pequeno erro no meu processo. Tudo bem, o ou é soma. Sim, a probabilidade de ser azul ou ímpar é a probabilidade de ser azul mais a probabilidade de ser ímpar. O ou é soma. Porém na probabilidade eu tenho que tomar um cuidado a mais. Eu tenho que tirar aqueles elementos que porventura estão aparecendo nos dois, nas duas probabilidades. Aqueles elementos que foram contados duas vezes. Ou seja, o que foi contado duas vezes é aquele, aquelas bolas que são simultaneamente azul e ímpar. Azul e ímpar. Então, menos a probabilidade da bola ser azul e ímpar. E a probabilidade da bola ser azul e ímpar é quantas bolas são azuis e ímpares? 5. Num total de 15. Bem, pelo menos um número agora vai ter coerência. 18 menos 5 vai dar 13 em 15. Posso até ter errado em alguma conta, mas não errei no conceito. Certo? Então, vem aqui que eu quero escrever isso para você: a Adição de probabilidade, gente, é a probabilidade de acontecer um evento A ou um evento B. E esse ou indica que você vai somar as probabilidades. A probabilidade de acontecer o evento A, mais a probabilidade de acontecer o evento B, com um detalhe, menos a probabilidade de acontecer o evento A e o evento B. Claro que às vezes esses elementos não existem. Pode acontecer. Tá? Se eles não existirem, isso aqui é zero. Não precisa subtrair. Tá bom? Agora tem mais um detalhe, turma. Isso daqui está associado... Há um assunto que você já estudou, que são os conjuntos. Então, se a gente... A gente pode pensar nisso daqui como conjuntos. Tá? E eu quero te mostrar uma coisa. Então, imagina o seguinte. Tá? Você tem o conjunto das bolas azuis. Deixa eu até fazer um pouquinho maior, gente. Desculpa lá, tá? Você tem o conjunto das bolas que são azuis. Você tem o conjunto das bolas que são... Vermelhas. Ou ainda, né? Vamos colocar assim, ó. Vamos colocar tudo num conjunto preto, porque. Aqui, ó, pronto. Dois conjuntos pretos aqui. Eu tenho o conjunto das bolas que são azuis. E eu tenho o conjunto das bolas que são ímpares. Pronto. O conjunto das bolas são azuis. O conjunto das bolas são ímpares. Aqui no meio, vem o conjunto das bolas que são azuis e ímpares, né? Então, quais são as bolas que são azuis e ímpares? Como as bolas azuis são numeradas de 1 a 10, dentro desse conjunto as bolas que são ímpares é azul 1, azul 3, azul 5, azul 7 e azul 9. Por isso que tem cinco bolas aqui. Bem, quem viria aqui então? As bolas que são azuis, mas não são ímpares. Então são as azuis pares, né? 2, 4, 6, 8 e 10. Faz sentido? Bem, quem viria aqui, gente? As bolas são ímpares e não são azuis. Bem, ímpar que não é azul é vermelho, né? Então 1. 3 e 5. Muito bem. E quando você tem esse ou, gente, quer dizer, a probabilidade da bola ser azul ou ímpar, são todos esses elementos. Que se você contar, vão dar 10 aqui, 11, 12, 13. 13. No universo de 15 bolas. Só que quando eu conto todos esses elementos pensando no conjunto, você tem a união desses dois conjuntos. Então, vem aqui, que é esse link que eu quero fazer com vocês. Este OU representa a união. É a mesma coisa. Então, OU e união são a mesma coisa. Este E que está aqui, quer dizer, A e B simultaneamente, azul e ímpar simultaneamente. É a interseção. Certo? Então, cara, se o cara pedir a probabilidade de um evento A união com o evento B, é o ou, é a mesma coisa. Faz isso. O E e a interseção são a mesma coisa. Certo? Bem. Com isso, turma, eu já posso extrapolar para o produto. Então eu sei que se o ou está associado à soma. Quem estará associado ao produto? E isso o e muito bem. Então o produto é a probabilidade do a de acontecer um evento a e um evento b, que é a probabilidade de acontecer o um evento a vezes a probabilidade de acontecer o um evento b. Aí eu vou colocar uma coisinha que é importante escrever, mas na hora de fazer a questão tanto faz. Que é a probabilidade de acontecer o evento B barra A. O que significa essa barra? Significa que vem depois da barra, você tem que considerar que aconteceu. Então, a probabilidade de acontecer o evento B barra A significa a probabilidade de acontecer o evento B, considerando que o A realmente ocorreu. Bem, caso isso daqui não se faça necessário, quer dizer, considerar que o evento a ocorreu ou não o evento anterior, significa que esses eventos seriam independentes. Então, se os eventos forem independentes aí, eu não preciso dessa barra. Só que, gente, é, na prática, a hora que você estiver resolvendo o problema de probabilidade, tanto faz, você nem vai pensar nisso. Mas eu tenho que escrever corretamente. Então a probabilidade de acontecer o evento A e o evento B, que é o mesmo que a interseção, é a probabilidade de acontecer o evento A vezes a probabilidade de acontecer o evento B barra A. O que é a barra, o que vem depois da barra, eu tenho que considerar que realmente aconteceu. Professor, isso não está tão claro para mim. Vem para o exemplo que eu vou te mostrar. Você vai enxergar o barra agora, tá? Essa barrinha. Então imagina o seguinte, ó, o universo ainda é esse, tá? 10 bolas azuis, numeradas de uma 10, 5 bolas vermelhas, numeradas de uma 5. Eu quero saber o seguinte, gente. Retirando-se duas bolas, duas bolas desta caixa, sem reposição. Então, você tira uma bola da caixa. E não recoloca na caixa. E na sequência tira uma segunda bola. <coughs> Tudo bem? Pergunta minha é a seguinte: qual a probabilidade de eu retirar duas bolas azuis? Então, duas azuis. Qual a chance de eu tirar duas bolas azuis? Então, como você vai fazer duas retiradas? Você vai ter a primeira retirada. Você vai ter a segunda retirada. O que eu quero na primeira retirada? Bola azul. eu quero na segunda, bola azul. Eu quero isso aqui. Probabilidade. Qual é a chance de eu tirar a primeira bola e ela ser azul? Uhum, boa. 10. Um total de 15. Qual a chance de eu tirar a segunda bola azul? Não, não é 10 em 15. Por quê? Porque uma bola foi retirada. O senhor, que cor que é essa bola? Azul. O senhor, como é que você sabe? Porque eu tenho que considerar. Se eu não, cons não considerar isso, eu não consigo ir para frente. Isso é o barra. Considerar que o evento anterior aconteceu. A não ser que isso não faça a menor diferença. Aí eu não preciso escrever o bar. Então, como é que eu vou saber? Na hora você não precisa escrever. Eu só estou colocando certo na teoria. Mas na prática mesmo, às vezes precisaria escrever o barra e às vezes não precisaria. Mas o cálculo vai ser o mesmo. Então, na prática, isso é irrelevante. Mas na teoria, eu tenho que colocar. Então, se os eventos forem independentes A e B, eu não preciso colocar essa barra. Vem aqui. Qual a chance de eu tirar a primeira bola e ela ser azul? Tenho 10 bolas azuis num total de 15. Uma bola foi retirada e ela é azul. Por quê? Porque eu coloquei a probabilidade, aconteceu. Então, quantas bolas azuis eu tenho agora? Eu tinha 10, né? Tirei uma, agora tem 9. Um no total de quantas? Não, gente, de 14. Não é 15, não. 14. Por quê? Porque você tinha 15 bolas e tirou uma. 9 no total de 14. Só que o detalhe, né, gente? Eu quero bola azul na primeira retirada e bola azul na segunda retirada. Multiplica. Beleza? Faz a conta lá. Vê lá. Em cima da 90, embaixo dá alguma coisa e fechou. Não nem precisa simplificar isso, não é? Isso que eu quero agora. Atenção para essa agora, tá? Retirando-se duas bolas desta caixa, sem reposição. Se fosse com reposição, aí seriam independentes. Daí você poderia tirar aqui. Na, na, na escrita na teoria, tá? Mas eu quero sem reposição. Sem reposição é dependente. Daí eu tenho que escrever isso aqui. Então eu só estou escrevendo isso aqui para lembrar, cara, que você tem que considerar que o evento anterior está acontecendo. Tirando duas bolas dessa caixa, qual é a chance de eu tirar uma bola azul? E uma bola vermelha? primeira retirada, segunda retirada. Isso é sem reposição, sem reposição. Então eu posso dizer, ó, a primeira azul. Posso falar que a segunda é vermelha. Qual é a probabilidade? A primeira bola ser azul. Eu tenho 10 bolas azuis num total de 15, 10 em 15. Isso aconteceu. Então eu tirei uma bola e ela é azul. Agora a segunda eu quero que seja vermelha. Quantas vermelhas tem ainda? 5. Não foi retirado vermelha. Num total de quantos, gente? Isso, uma bola foi retirada, sobraram 14. Pegando o jeito. Como eu quero azul e vermelha, multiplica. Acabou? Não. Porque se você calcular isso daqui, gente, você está calculando a sua hipótese. Qual é a sua hipótese? A primeira bola é azul. A segunda bola é vermelha. Não pode ser o contrário? Pode. Multiplica. Atenção para o que eu vou colocar para você. Por permutação de 2. senhor é vezes 2? Sim, porque permutação de 2 dá 2. senhor, por que você colocou permutação de 2? Porque é o número de formas de ordenar isso daqui. Permutação de 2. Que é 2 fatorial que dá 2. senhor, por que isso? Eu quero tirar três bolas agora. Eu quero que sejam duas azuis. e uma vermelha, uma vermelha, primeira bola, segunda bola, terceira bola, consegue aqui ainda? Tiago, sim. Hipótese azul, azul e vermelha. De acordo? Muito bem. Qual a probabilidade? Eu tirar é, duas azuis e uma vermelha. Vamos lá. Azul na primeira retirada. Quantas tem azul? 10. No total de quantas? 15. Azul na, na, na segunda retirada? 9. Porque você tem uma azul a menos, porque a anterior era azul. Em 14. É sem reposição. Quantas vermelhas? Tem cinco vermelhas ainda. Num total de 13. Já foram retiradas duas bolas. Acabou? Não. Vezes uma permutação de 3. Gente, eu estou considerando as cores, tá? As cores, não os números. As cores. Tire, tire os números das bolas. As cores. Permutação de 3, mais a azul aparece duas vezes, com repetição de 2. É o número de maneiras de ordenar isso daqui. E aí você pode estender isso para 4 bolas, 5 bolas, 6 bolas, quantas retiradas ele quiser. Permutação de 3 é 3 fatorial repetido e dividido, tá? 2 fatorial. Só para lembrar como é que se faz essa permutação com repetição. Tudo bem daí aí? Estamos quase acabando, tá? Existe uma probabilidade que a gente chama de probabilidade condicional. Tá? O que é a probabilidade condicional? É assim. É a probabilidade... De acontecer um evento sabendo que um outro evento aconteceu. É a chance de acontecer um evento sabendo que um outro já ocorreu. Como é que a gente calcula isso? Pela fórmula, é a probabilidade da interseção dividido pela probabilidade do que já aconteceu. O que já aconteceu é o que vem depois da barra. Interseção pelo que já aconteceu só na prática, é isso que eu faço? Não. Na prática, turma, a gente faz isso de uma maneira mais direta, tá? Mas pode fazer pela forma, não tem problema. Deixa eu criar uma condicional aqui para você, para você entender e conseguir reconhecer quando você vai ter uma probabilidade condicional. Tá? Mesma situação, 10 azuis de 1 um a 10, 5 vermelhas de 1 um a 5. Retirei uma bola dessa dessa caixa, já tirei. Tá? Qual a chance dessa bola ser azul? A pergunta. Qual a chance dela ser azul, sabendo que é ímpar? Que é ímpar? Eu tirei uma bola dessa caixa. Olha a diferença. Antes eu ia tirar. Não, agora eu já tirei. Tirei a bola da caixa. Qual a chance dessa bola ser azul, mas sabendo que essa bola é ímpar? Certo? Como é que a gente escreve isso? Assim. Ó. Probabilidade dela ser azul sabendo que é ímpar. Sabendo que é ímpar. O que vem depois da barra aconteceu, sabendo que ela é ímpar. Sem fórmula é assim. Ó, sem fórmula. Eu sei que a bola é ímpar. Se eu sei que a bola é ímpar, não tem mais 15 bolas na jogada. Tem quantas bolas? Só as ímpares. Só as ímpares? Quantas? Só tem oito bolas na jogada. Porque eu estou te dando essa informação. Ela é ímpar. Dentro dessas oito bolas possíveis, o que, que eu quero que ela seja? Azul. Quantas azuis tem? Então, cinco. Um total de oito. Cara, entende que fazer isso pela forma é pior, né? Ó, ó. O que, que é a, a probabilidade condicional? Interseção pelo que já aconteceu. Interseção, azul e ímpar ao mesmo tempo. Azul e ímpar ao mesmo tempo, azul e ímpar ao mesmo tempo. Azul e ímpar ao mesmo tempo, 5 num total de 15. É a probabilidade. Dividido pela probabilidade de ser ímpar, 8 num total de 15. Dá os mesmos 5 oitavos. Então, gente, o que acontece? O que é a condicional? A condicional é ter uma informação a respeito do que aconteceu. A partir dessa informação, o que acontece? O espaço amostral reduz. Ele era 15. Quando eu identifico essa informação, ele reduz. Ele é menos que 15. Ele é 8. Quer mais uma? Vamos lá. Mais uma, mais uma. Vem aqui. Ó. Agora eu quero o contrário. Vamos lá. Tirei uma bola dessa caixa. Já tirei. Qual a chance da bola retirada ser ímpar? Sabendo. Sabendo que é azul. Isso é a mesma coisa, não é? Antes era qual a chance de ser azul sabendo que é ímpar. E agora? Agora qual a chance de ser ímpar sabendo que é azul? Ah, fez muita diferença. Total, turma. Qual é a chance de ser ímpar? Sabendo que é azul. Eu quero fazer pela forma. Não, não, faz direto. Ó. Se eu sei que é azul, quantas bolas estão na jogada aí? Não são mais 15. Por quê? Porque a bola é azul. Entendeu? Ó, tirei a bola. Tá, escondi. Você não está vendo. Eu falo: Ó, a bola tirada é azul. Qual a chance ímpar? Então, se é azul, só tem 10 bolas. É o espaço amostral. Dentro dessas 10, quantas são ímpares? Então, a condicional, gente, ela vai te dar uma informação. A partir da informação, reduz o espaço amostral. Beleza? Vem aqui comigo. Vem pra telinha. Muita informação, vamos resumir para você. Cálculo da probabilidade. A aula passada. Probabilidade é o que eu quero que aconteça pelo total. Então, o que eu coloquei? Ó? Número de possibilidades favoráveis dividido pelo número total de possibilidades. Arrego para você que eu estou lembrando isso aqui, hein? Probabilidade, ó, é um número de 0 a 1, ou um número de 0% a 100%. Certo? Não pode extrapolar. Evento complementar. Lembra que o evento complementar é aquele que soma. É, é a probabilidade de não acontecer o que você quer. Então se eu somar a probabilidade de acontecer, com a probabilidade de não acontecer, tem que dar 1 ou 100%. O de hoje, adição, é o ou soma e diminui o, o que aparece nos dois. Que também pode ser escrito como união, é a mesma coisa. Certo? Coloquei para você o produto de probabilidades, probabilidades, de acontecer o evento A e o evento B, certo? É a probabilidade A vezes a probabilidade B barra A. Quando que não é preciso esse barra aqui, gente? Quando que não, quando que não é preciso, deixa eu colocar aqui a apontadora laser, quando não é preciso, quando os eventos forem independentes, daí essa barrinha não se faz necessária, tá bom? A probabilidade de A interseção com B, então, né, caso os eventos não sejam independentes, probabilidade de A vezes probabilidade de B barra a. Então, se forem independentes, dá no mesmo. Só que daí não, não aparece esse Azinho aqui depois da barra. Tá? Não tem nada, não tem barra. E a condicional, né, gente, é aquela que vai diminuir o espaço amostral, mas também existe a forma que você pode se optar pela forma sem problema. Probabilidade da interseção dividido pela probabilidade do que já aconteceu. Certo? Muito bem, tá aqui, ó. Eu queria resolver esse problema com vocês, tá? Bem rapidinho para a gente encerrar. Numa urna há 10 bolas verdes e 5 bolas azuis, só, não tem numeração. Tá bom? Isso, então vai lendo aí na tela, gente, que eu, eu tô um pouco sem espaço ali na tela para resolver, então eu vou resolver aqui, tá? Então, você pode tirar uma foto, você pode só acompanhar aqui, não tem problema. Legal, já leram lá? Então, a, a, a saída é 10 bolas verdes e 5 azuis. Como eu não tenho aqui a canetinha verde, vai ficar 10 bolas verdes, eu vou escrever em vermelho aqui. 10 bolas verdes. 5 bolas azuis. Tá bom. 5 bolas azuis. Vamos lá? Letra A, sorteando-se duas bolas dessa urna, sem reposição, qual a probabilidade de ambas serem verdes? Tá bom. Então essa é a letra A, eu vou chamar de probabilidade 1, tá bom, gente? Então a probabilidade 1, eu quero verde e verde. Verde e verde. Então qual a probabilidade da primeira bola escolhida ser verde? 10 no total de 15. E verde na segunda, 9 num total de 14. Certo? Quanto vai dar isso? 90. Faz a conta ali para mim, por favor. o oh. 15 vezes 14. Quanto vai dar isso? 210. Fiquei de cabeça aqui, gente. O Thiago vai conferir lá para mim. Tá. 15 vezes 14. 210, acertei. Vamos lá. Então, eu chamei de probabilidade 1. As duas serem verdes é 90 em 210. Letra B. Ah, sorteando as duas bolas dessa urna sem reposição, qual a probabilidade de serem ambas azuis? Então, agora cara azul e azul. A probabilidade da primeira ser azul é 5 em 15. A probabilidade da segunda ser azul é. 4 em 14. Tirei uma bola, do total sobraram 14. A bola era azul, então sobraram 4. Então 20, 15 vezes 14, 210. Certo? Deixei ali a, a, a mesma mesmo denominador. Letra C agora. Agora que eu gostaria que você comece a, começasse a fazer as associações. Sorteando-se duas bolas dessa urna sem reposição, qual a probabilidade de ambas serem da mesma cor? Bem, ambas da mesma cor, significa o que, gente? Podem ser as duas verdes. Fala para mim, continua. Podem ser as duas verdes. Ou, claro, ou as duas azuis. Então, esta probabilidade, que eu vou chamar de probabilidade 3, gente, é duas verdes ou duas azuis. Então, é a probabilidade 1 mais a probabilidade 2. A não tem que tirar ninguém? Ora. Existe alguma bola que seja azul e verde ao mesmo tempo? Não, não então não tem interseção. Não precisa tirar. A gente chama, quando não tem essa interseção, de mutuamente exclusivos. Eventos mutuamente exclusivos. Tá? Conjuntos que, não, que a interseção é vazia são conjuntos disjuntos. Em probabilidade, eventos que não têm interseção são mutuamente exclusivos. A probabilidade 1 mais a probabilidade de 2 vai dar 90 sobre 210, mais 20 sobre 210, né? Quando dá isso, 110 sobre 210? 11 em 21. Beleza? Letra D. Sorteando-se duas bolas dessa urna sem reposição, qual a probabilidade de serem de duas cores diferentes? Então aqui eram duas cores iguais. E agora eu quero duas cores diferentes. Pense comigo um pouco. Se eu quero duas cores diferentes, qual é a única coisa que eu não quero? Se eu quero duas cores diferentes, qual é a única coisa que eu não quero? Boa, duas cores iguais. Eu não quero isso daqui. Eu não quero isso. Não isso. Então essa probabilidade que eu vou chamar de probabilidade 4 é não a probabilidade 3. Ora, gente, não, a probabilidade 3 é o evento complementar da 3. E o evento complementar, olha aqui, é quanto falta para baixo, lembra? Do 11 para o 21, falta quanto? 10. Em 21. Legal? Calma. Eu quero te mostrar mais uma coisa, tá? Muito bem, mas eu poderia ter feito isso calculando, né? Então, eu já usei uma informação que eu tinha. Mas pode ser calculando, sem problema. Sim, pode ser calculando. Ó. Vou fazer a primeira retirada, vou fazer a segunda retirada. Quero cores diferentes. Azul, verde. Qual a chance? Tá a dado de 4, é a mesma, né? Tem que dar a mesma coisa, tem que dar 10 em 21. Qual a chance de eu tirar a primeira bola e ela ser azul? 5 no total de 15. Qual é a chance de eu tirar a segunda bola e ela ser verde? 10 verdes. Um total de 14. Um total de 14. Então vai ficar 50, um total de 210, né? Corta, 5,21. Falei para o senhor aí, deu, deu ruim porque aí deu ruim. Deu ruim, não, turma. Isso aqui está certo? Claro que está certo. Porque ter duas cores diferentes é o mesmo que não duas cores iguais. Não duas cores iguais. É a probabilidade é, complementar. Complementar é quanto falta para baixo. 10 e 21. Beleza. O erro está aqui. Porque lembra daquilo que eu te mostrei que você está calculando a probabilidade da sua hipótese. E a tua hipótese é primeira bola é azul e a segunda é verde. Mas isso não é a única maneira de acontecer. Pode ser a primeira verde e a segunda azul. Por isso, eu tenho que multiplicar isso pela permutação de 2. Para aqueles que achavam que não, não precisa multiplicar, eu não concordo. Olha que não dá igual. Tem que multiplicar pela permutação de 2, número de maneiras de ordenar aquilo. Claro que a permutação de 2 é 2 fatorial. E 2 fatorial é 2, 2 vezes 1. Um. Então tem que multiplicar isso por 2. E quando eu multiplico isso por 2, eu fico com 10 em 21. E aí fecha. Legal, gente? Muito bacana, assunto muito legal, tá? Espero que você tenha aproveitado. Fala galera, e aí? Gostaram da aula? Então não deixa de comentar porque o Alfacon quer saber a sua opinião. E detalhe, nós deixamos o um material gratuito na descrição desse vídeo. É só clicar e baixar ele. Inscreva-se no canal para continuar recebendo nossas aulas grátis e estudar com quem mais aprova no Brasil. Valeu? Tamo junto.